Chega de Tamania e Pato Donald. Eu vou chegar aqui no Chapolin Colorado. Não contava com a minha astúcia. Uma tapeira de caminhão. Chega em casa e dá choque no seu sistema. Eu te levo pra casa, mas eu não abro. Mas eu te botar. Imagina sua pressão. Então você se prepara. Na rata com uma tapeira. Usa tudo a te impressionar. Usa tudo a te impressionar. Usa tudo a te impressionar. Aqui não tá te impressionar. Usa tudo a te impressionar. Usa tudo a te impressionar.